Santos Mascoteiro de volta ao ar. Nós temos aqui mais um mascote bizarro. Aí o Rec é o leão do Mato Grosso. O Confiança de Sergipe, que é o dragão. Mas parece a cuca do sítio do Pica-Pau Amarelo, isso aí, né? Bom, tem também o Craque. E o mascote do Craque é uma criança, né? Muito triste, com uma pedra. Não, mentira. É, na verdade, o mascote do Craque é um leão também. Viciado em craque. Não, mentira, também não. É, rapaz, acho que esse negócio de mascote é um saco, viu? Olha, esse nome é ridículo, né? Mascote. Não é um nome ridículo, mascote. Eu vou até aqui, você sabe a ordem alfabética? Você procura pra gente o que quer dizer mascote? Mascote, lógico. Vê, dá uma olhada no mascote aí pra mascote. Gente, né? O que acontece. Agora, não é só futebol que tem mascote também, não. Também tem mascotes olímpicos, por exemplo, não é? Como, por exemplo, Misha, o ursinho chorão da União Soviética das Olimpíadas, não é? Depois que ele passou... Nós tivemos também o Rodori, que é o tigre lá de Seul, veja ele aí. Depois dele, o Kobe, que é um dos mais famosos, é o mascote da Olimpíada de Barcelona. Que animal esquisito. E por último, olha ele aí, é o Cauê, esse Leles Lescles, que foi o mascote aqui do Pan-Americano aqui do Rio de Janeiro. O Cauê tá na linha agora, é isso? Alô, Cauê? Oi, Marcelo. Oi, Kiabo. É o Cauê. Tudo bem com você, solzinho querido da galera? É, tudo indo mais ou menos, né? O que aconteceu com você, Cauê? Olha, depois dos Jogos Pan-Americanos eu caí no ostracismo, no esquecimento. Eu não tenho mais brilho. Eu tô aqui no Complexo do Alemão, tô aqui na Boca. Tá trabalhando aí? É isso, ai, Cauê? Coitado. É, cara, tô passando um período difícil. Tá certo. Bom, Cauê, você, já que você tá mal, a gente gosta tanto de você, você gostaria de pedir pra gente uma música, uma imitação, alguma coisa? Olha, eu queria pedir uma música bem alegre, falando dos mascotes, pra eu me sentir um pouco melhor, que a vida tá difícil. Uma coisa pra te alegrar. E você, só uma última pergunta, você sabe o que quer dizer a palavra mascote, Cauê? Não sei, não sei não. Você sabe aí? Vamos aqui, ó, pessoa, animal ou coisa que se atribui o dom de dar sorte, de trazer felicidade. Da sorte e trazer felicidade. É. Vamos fazer essa música alegre em homenagem ao Cauê, né? Pra fechar o programa em grande estilo. Vamos lá, que é a música Cauê. Alegre. É a música alegre para o Cauê. Música alegre, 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 na alegria, alegre, na alegria. Alegre, mascoteira, vai lá. Quanta alegria, eu fui mascote do Pan. Alegria igual só quando tu tira o sutiã. Ai, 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 eu sou o Cauê, eu sou eterno pra você. Yeah, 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 yeah. Pode ser que você não goste, mas tem que engolir, porque esse é meu mascote. Que diferente, que diferencial. O meu mascote não é um animal. Ele é bem esquisitinho, ele faz xixi, tô falando do manequinho. É um prazer tê-la. Como mascote, você é nossa estrela. Mascote do 15, manda pra gente. Manda um desenho bem decente. Pode ser um urso, hug up the bear. Pode ser o que você quiser. Mande pro e-mail, anexa foto do seu seio. Como diz o hino do 15 minutos, não adianta ficar puto. Manda pra gente um e-mail, aê. Não erre. marcelo.adnet@mtv.com.br. Anexa o mascote e a gente vai adotar pra trazer sorte. Pra isso serve o mascote, que não é otário, ele viu isso no dicionário. E oh, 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 oh. O programa acabou.